Fala pessoal, nós estamos de volta, mais uma semaninha por aqui, hein, turma? E a gente aqui firme e forte só no beat, né, Julinha? Delícia, hein, Paulinho? Tudo bem, minha gata? Tudo ótimo. Tudo firme aí? Vocês estão bem? Como é que tava o agro nessa semana? Como é que tá a questão da soja? Mas a seca tá pegando, né? Tá pegando. Precisando cair uma aguinha aí. Tá precisando uma aguinha. O solzão tá rachando. Tudo bem, Mosquitão? Tudo certo na quebrada, meu. Vocês estão preparados? Você tá muito cara de Mano Brown, meu. Tudo certo, né, meu? Tudo bem. E aí, a Faria Lima? Essa semana foi agitada na Faria Lima, né? Super agitada, cara. Não Lá é? tá, meu, uma correria, a galera, meu, tudo no tradezinho, né? Rolando vários. E negócio de chover, cara, vai molhar a areia gruda. Turma, nós estamos aqui começando mais um episódio. Hoje o episódio, meu, gente grande, hein? Especialíssimo. O bicho vai pegar por aqui, hein, turma? Porque nós vamos receber hoje, daqui a pouquinho eu vou falar quem é. Mas antes, nós estamos onde, Mosquitão? Conta pra mim. O Amaro Guerra 219, o motivo por que a carne da Ju fica boa. Porque se não fosse isso, não tinha. Ai, Teté! O motivo é que o Você aceita? Não, o real É motivo é que eu mais? ensinei pra ela. Nossa, achei bem desagradável, Não, péssimo. querido, essa observação. Você Se não você achou? quiser conhecer meu curso, compra o da Julima, porque eu dei o curso pra ela e tá aqui embaixo o link da Julima, né? Fala pra Você verdade. não achou? Eu achei bem desagradável, Meu. porque ele tentou fazer um merchan, a Ju não topou e acabou não rolando. Eu não Vocês têm que se aceitei, conversar não antes, existe. meu, sério. A Lagril é com certeza um segredo pro churrasco perfeito. Talk to me. Talk to me. Turma, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Nós vamos receber hoje nada mais, nada menos do que a senadora pelo estado de São Paulo, eleita em 2018 com milhões de votos e candidata à vice-presidência da República na chapa da outra senadora, Simone Tebet. Senhoras e senhores do Talk Churras de hoje, a senadora Mara Gabrilli. Tudo bem, Mara? Ô, Paulo, que honra. Honra nossa, obrigado por ter Nossa. aceitado o nosso convite aí de estar aqui. Tudo certo? Adorei, tudo muito diferente, tudo lindo. Bem diferente. É. As pessoas ficam em pânico quando vêm aqui, não é? É bem estranho. Entendi. Lindo. E essa chefe maravilhosa. Você viu? Eu espero que Potência. você goste do que eu vou preparar pra você hoje, hein? Não pode estar só bonito, vai ficar bem gostoso, espero eu. Ah, Antes de qualquer coisa, vamos explicar o que a gente vai fazer hoje, porque Mara Gabrilli, pelo que soube, não come carne, certo? não como bichinho. Não come bichinhos, perfeitamente. Como nós somos absolutamente democráticos, certo, meu querido Rafael Rocha? Absolutamente democrático. O que a gente fez? Num churrasco é muito legal isso, né? Porque um churrasco, ele une as pessoas. É isso que eu gosto do churrasco. Tipo, num churrasco é o ambiente de você, meu, colocar todo mundo pra dentro. O cara que pensa de um jeito, o cara que pensa do outro, o cara que come, o cara que não come, o cara que bebe, o cara que não bebe. E hoje, pelo que eu soube, a chefe Julima vai fazer um prato especial, vegano na churrasqueira, além de uma carninha, claro, né, Julima? Então, na verdade, isso é um super desafio pra mim. É o primeiro prato vegano que eu vou fazer na vida. Sério? Sério, eu nunca tinha Ju, feito que até hoje. honra. Mas eu espero entregar o meu melhor. Eu fiz um pesto vegano com manjericão, bastante azeite, castanhas maravilhosas, uma seleção de castanhas mix, né? E eu vou servir com legumes feitos lentamente, um toque adocicado aqui na panela. E um tomatinho que eu vou levar pra grelha, Um tomatinho na grelha, É. querido. Então, então eu espero que ela goste muito. Vamos ver, tá? Ai, vou Muito adorar. bem. Mara, e aí? Como estão as coisas? Mas fiquei brava com ele. Você acabou de dizer que eu tinha ganho seu voto, agora você já tirou. Ele é princípios. muito volúvel. Mas temos uma hora de programa ainda pra você recuperar, meu voto. Pode ir, voltar e voltar. E aí, como tá a campanha? A mil? Campanha é sempre a mil, né? Campanha é correria. Ah, mas estamos bem. Simone Tebet tem chance? Claro! Mesmo? Puxa vida! Firme? Mesmo, firme, forte, arriba e avante. Subiu nas últimas E pesquisas, tá né? subindo. E da onde vocês acham que vocês vão tirar voto? Do Lula ou do Bolsonaro? De todos. Vocês estão aceitando todo mundo, joga pra dentro.
joga para dentro. A gente está aparecendo como uma nova opção, e uma opção arrojada, né? Uma opção inédita, uma chapa feminina, puramente feminina, e ainda com uma mulher tetraplégica, que acaba agregando, né? Agregando representatividade no Brasil. Você acha que está faltando isso? Ah, eu tenho certeza, Paulo, que está faltando isso. Por Em primeiro quê? lugar, porque quando a gente fala de representatividade, puxa, o Brasil tem mais mulheres que homens, né? A começar por aí. E a política, culturalmente, ela sempre foi um exercício muito masculino. Então, assim, a gente agrega, trazendo, né, a feminilidade, trazendo pautas. E quando eu falo, puxa, de uma mulher tetraplégica, e não só o fato de eu usar uma cadeira de rodas, mas eu faço um trabalho que olha os vulneráveis. E eu não acredito num país que consiga crescer deixando aqueles que são mais vulneráveis para trás. E a gente está falando, por exemplo, se for falar de pessoa com deficiência, segundo o último censo, a gente está falando de 45 milhões de brasileiros. A gente está falando da população do estado de São Paulo. 45 milhões com algum tipo de deficiência. Com algum tipo de deficiência. Infelizmente, dessa população, mais de 90% vive numa situação de muita pobreza. Ô Mara, eu queria entrar num assunto contigo, até para... eu não vi você falando disso em lugar nenhum, a não ser nos jornais impressos. Aconteceu uma situação contigo que eu queria que você pudesse relatar para a gente, que se eu não me engano, você me corrija se eu estiver errado, tá? Você foi para a Suíça, certo? Justamente num evento da ONU, certo? Representar o Senado, o Brasil, enfim, e depois acho que você pode até complementar. E aí você pegou um voo da Lufthansa para vir e o outro voo para voltar, certo? Certo. E aí aconteceu justamente de quebrarem a tua cadeira de roda nesses voos. O que efetivamente aconteceu ali? Eu queria que você pudesse contar para a gente. Então, eu vou frequentemente à Suíça porque eu represento o Brasil. Eu fui eleita num comitê da ONU que monitora a acessibilidade e inclusão no mundo inteiro. Então, eu tenho reuniões 2 vezes por ano, eu tenho que ir. E quando eu fui em março, a Lufthansa, junto com a Swiss, as duas companhias, conseguiram quebrar minha cadeira e o fabricante fez um laudo, deu lá perda total na cadeira. Nossa. E aí eu fiquei tentando contato com eles desde março, eles nunca me deram nenhuma resposta, nem pronta, sabe? E aí chegou agora, eu tinha que voltar em agosto, e aí a minha equipe falou, a gente não vai nem de Lufthansa nem de Swiss, né? Mas eu, pelos horários, eu falei, não é possível que eles vão fazer quebrar minha cadeira pela segunda vez no mesmo ano. E comprei pela união das duas companhias aéreas, Lufthansa e Swiss. E não é que eles conseguiram e quebraram de novo. Você tá brincando? E pior que isso, eles não achavam a minha cadeira em Zurique. Que eu saí de Genebra, aí eu fui para Zurique e cheguei lá, a cadeira tinha sumido. E eles queriam que eu saísse do avião. E aí eu fiquei brigando com aqueles suíços alemães enormes, falando, eu não saio daqui enquanto a cadeira não aparecer. Aí a cadeira apareceu, já meio capenga, né? Não é possível. Já estava torta. E aí embarquei para o Brasil. E quando eu cheguei no Brasil, veio uma moça no avião me comunicar, virou para mim e falou, a sua cadeira não veio. Eu falei, ah, não. Ela ficou em Zurique, eu achei que era brincadeira. Ela falou assim, eu não sei em que lugar da Europa tá, porque eu tô sem o sistema. Mas a gente tem uma cadeira da Lufthansa que você pode ir até a porta do aeroporto. Não. Eu falei, é um filme, né, isso que eu tô vivendo. Mas, felizmente, acharam a cadeira, mas ela chegou, né, com o braço caído, sem um pedaço atrás. Ou seja, primeiro falaram que perdeu e dane-se. E aí depois acharam quebrado. Quem sabe um dia a gente ache, né? E acontece que assim, poxa, eu sou uma pessoa tetraplégica, eu tenho muito pouco movimento de braço, e o que era 0, né, hoje já é um pouquinho. Então assim, eu preciso de uma cadeira adaptada.
Então não dá para eu sair em qualquer cadeira, não tem como, é uma continuidade do corpo. E foi muito bom porque acabou sendo uma questão de diplomacia internacional, porque o chanceler brasileiro, Carlos França, acabou entrando em contato com o chanceler alemão, com o chanceler suíço, e aí a Michelle Bachelet, que é do Alto Comissariado de Direitos Humanos da ONU, também entrou na história, porque foram várias pessoas do mundo inteiro falando: quebraram minha cadeira, não repuseram, eu tive que pagar, e virou uma questão internacional, o que é muito bom, porque as cadeiras são jogadas, e olha, hoje até as companhias aéreas brasileiras resolvem, tinha acontecido na semana anterior, com uma companhia brasileira, em uma semana resolveram. E eu estou desde março com a outra cadeira, né, que foi perda total, tentando contato. E uma cadeira dessa custa quanto? Porque não é barato. Essa cadeira que eu tô, ela é nacional, é uma cadeira motorizada da Jaguaribe, que ela anda em pé, inclusive fica em pé, e custa em torno de entre 15 a 20 mil reais, que é um preço muito alto, mas comparado a cadeiras gringas, assim... É barato. É barato. Comparado a essas. E hoje o SUS, ele até distribui cadeira motorizada em casos de extrema necessidade, né? Então, assim, às vezes a gente acha que tudo no Brasil é ruim, né? Quebram muita cadeira, mas eu acho que os voos internacionais, eles estão piores, certas companhias E o que internacionais. você acha que dá para fazer para mudar essa realidade, né? Porque é um negócio complexo, Paulo, porque nós não estamos discutindo, sei lá, direita e esquerda, né? Nós estamos discutindo acessibilidade. A gente está discutindo o direito de ir e vir das pessoas, né? Isso acontece até com carrinho de bebê. É. Eu conversei até com a sua esposa, já chegou um carrinho de bebê trocado. É verdade. Lá. E acontece muito. E a cadeira, ela não é uma mala, não é um casaquinho, né, que se você esquece. Eu acho que o que tem que acontecer, primeiro, é qualificação das pessoas que vão lidar com as cadeiras. E geralmente são terceirizadas as empresas que fazem esse manuseio da cadeira. Então, assim, qualificar essas pessoas incessantemente para que elas entendam a necessidade desse público com a cadeira de rodas. Sempre que eu vou para Brasília, né, e são muitas vezes, né, eu contabilizei... Quantas vezes por semana? Eu contabilizei 1.200 viagens. Nossa. Já. E assim eu vou atrás, sabe, do pessoal, falar assim: você que vai pegar minha cadeira, por favor, trata com carinho, tal. Assim, para fazer um agrado, para que a pessoa dê um pouco de acolhimento a um equipamento que ele é tão fundamental, né? Se eu não tiver cadeira, eu não consigo fazer nada. Então, a gente tem que ter essa consciência e conseguir passar para esse cidadão que vai fazer um manuseio. E é importante, né, o presidente da empresa ter essa consciência. Sem dúvida. Para conseguir passar para todos, desde o atendimento até o manuseio. Vou te falar, esse é um assunto que a gente não consegue... É óbvio que a gente pode ter a nossa sensação, mas só quem realmente precisa é que sente na pele. É um assunto complexo, vocês não acham? Fiquei pensando, Paulo, porque se demora para localizar a sua cadeira durante 2, 3 horas, seja quando o voo chega, não localiza a sua cadeira, você está sem locomoção. Exato. Durante 2, 3 horas você está impossibilitado. E geralmente você chegou de uma viagem que você já ficou horas, né? E aí você fica mais horas. E se acontece alguma coisa com a cadeira que seja 2 dias de reparo, é 2 dias sem se locomover, sabe? Não é uma mala que perde, você compra uma roupa que resolve e depois de 2 dias recebe a mala. Você sabe que eu acho que assim, as companhias aéreas deveriam começar com um design diferente de aeronave. Um design que coubesse a cadeira dentro e que tivesse uma toalete acessível, porque também não tem. O Mara, então, você isso sabe... que você falou é importante, porque e se a pessoa está com vontade de fazer xixi? E ela ainda vai ficar mais 3 horas lá e não
Um voo internacional Você passa sabe- 10 horas sem banheiro. Aí chega, tem um banheiro, mas Dieguinho, não tem a cadeira para ir até o banheiro. Vocês sabem um outro público que também tem muita dificuldade nos aviões e por muitas vezes ninguém enxerga, cara, são os obesos. Os obesos, por muitas vezes, não conseguem sentar naquela cadeirinha micro daqueles aviões, que é tudo apertadinho, meu. Eu já vi gente passando uma dificuldade assim absurda para sentar no Até avião. eu que sou magrelo, eu Absurdo. passo perrengue, imagina. Absurdo, absurdo. E Enfim, pior, tem companhia aérea que quer cobrar 2 lugares do obeso. você está brincando? Não, Isso eu é nunca vi. sério. E assim, claro que a companhia aérea é obrigada a ter um assento que caiba o obeso, né? E é bom você tocar nesse assunto, porque, poxa, quando a gente fala de inclusão, por exemplo, a gente está falando de pessoa com deficiência, mas assim, tem um mundo a ser incluído. E o obeso é um caso muito especial, porque geralmente as pessoas têm um olhar um pouco cáustico para o obeso. Sabe, tipo, você foi lá, você assaltou a geladeira, olha que coisa linda. E você olha de uma forma que não é agradável. E assim, a gente tem muito pouco serviço e espaço disponível para essas pessoas, né? Que também tem todos os direitos de todo mundo. Olha só, gente, nós estamos entrevistando a senadora Mara Gabrilli, que a Julima já preparou um prato maravilhoso, certo, Julima? No padrão. Espero eu. democrático. Vamos ver. A Mara vai experimentar agora, porque daqui a pouquinho a Julima também vai fazer uma carne vessel pra gente, certo, Mosquito? Isso aí. Afinal de contas, precisamos de proteína também. O meu alimento come o dela. Meu, eu vou te falar, Mara, eu sou carnívoro. Esse agroboy, então, nem se fala, meu. Dá uma Tem ligada. preconceito? Não, nenhum. Eu também não fico fazendo apologia. Eu sou apaixonada por carne, é um dos pratos que eu mais amo. Mas o que aconteceu? Eu vou até descrever. Isso é interessante saber. Porque, assim, eu fiz uma dieta numa certa época que eu queria dar uma desintoxicada, sabe? Eu tinha muitos espasmos no corpo, que são movimentos involuntários. E aí, eu costumo tomar coisas leves, muito fitoterápicos. E como os espasmos estavam muito fortes, eu tomei remédio forte. E tem gente que nunca deixa de tomar esses remédios. E eu queria me desintoxicar. E aí eu fui no médico indiano e fiz uma dieta ayurvédica. Uma dieta ayurveda que eu comia só planta. E assim, senti maior falta da carne. Mas eu fiquei 4 meses nessa dieta e eu consegui me livrar do remédio. E aí, assim, eu perdi massa muscular, que pra mim é super ruim, né? Porque eu tenho, né? Eu fico construindo, o maior trabalho para construir massa muscular. Mas eu quis arriscar. E eu continuei aí comendo muita proteína vegetal, muito feijão, e tomando suplementos, fazendo uma suplementação de vitamina. E eu consegui reconstruir a massa muscular. E aí eu virei até um case vegetariano de uma tetraplégica. E assim, meu intestino começou a funcionar de uma forma melhor. E aí eu me senti bem. Então, assim, eu nem me intitulo vegana, vegetariana, mas no momento, já faz 3 anos que eu não como bicho e devo confessar que eu gosto tanto dos bichinhos que eu fico feliz um pouco de fazer uma parte, contribuir até para que eles morram menos. Pessoal também. Oi? O corpo respondeu bem, né? Para adaptação pessoal. Foi, meu corpo respondeu bem à dieta, eu me senti mais leve, eu consegui, eu fico procurando, sabe? Ô, Mara, formas sabe de... uma coisa que eu acho legal? É as pessoas que pensam diferente e são diferentes conviverem. O que eu não acho legal é, por exemplo, se o Dieguinho é diferente de mim, eu aponto o dedo nele e falo, você é diferente de mim, você, sei lá, um assassino e tal. Isso que não é legal. Essa agressão é que não é legal. As pessoas têm que se conviver e a gente precisa, juntar todo mundo. Não ciscar pra dentro, o meu querido Jorginho. Ela é mãe de pet, com certeza. Com certeza. Claro que eu tenho Turma, pet. enquanto a Mara experimenta o prato da Julima,
Deixa eu ver um recadinho importante da Home Delivery BR da nossa Carolzinha. Olha o Roda. garfo, tem um garfo ali. Com um clique, o seu cliente compra na sua loja online. Com um clique, você gera suas etiquetas internacionais. Com um clique, nós processamos as suas caixas. Aferimos dimensões e peso e preparamos o envio para o Brasil. Um simples clique, sem burocracia e sem dores de cabeça. Com a Home Delivery BR, você consegue fazer os seus envios dos Estados Unidos direto para a porta do seu cliente no Brasil. E com um simples clique, entre em contato para iniciar os seus envios. Muito bem, turma. E aí? O senhor tá bem? Ai, meu, que mulher, cara. Eu fiquei curioso, meu. Você ficou? Porque eu perguntei meu, se ela tinha pet. Ela disse que sim, com certeza é um Golden Retriever, né? Você tem um Golden? Não, eu tenho uma pug. Você tem uma Pug? Sério? Sério, ela passeia na cadeira aqui comigo. Adoro, engraçado O que Pug ela... é aquele pequenininho, né? Que tem a carinha, carinha super... achatada. Ela compreende que a cadeira é uma extensão do meu corpo. Nossa. Porque assim, quando tira eu da cadeira, ela fica muito na dúvida se ela vai comigo ou se ela vai na cadeira. E aí assim, ela vai, às vezes ela senta, deita na cadeira e gruda na cadeira. Ela tem nome de gente? Ela chama Tai. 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 Tá aí. Que linda. Você tem Tá um aí. cachorro? Eu nunca vi o teu. Um Retriever. Como? Um Retriever. Qual que é o Retriever? Golden Retriever. Um Golden. Meu, é lindo. Eu costumo trazer pra minha casa de acordo com a pelagem dele, de acordo com o meu cabelo. Então eu gosto muito, meu. É um animalzinho super Ah, top. você comprou o cachorro de acordo com o teu cabelo. Claro, né? Deixa eu tentar no mesmo nível, na mesma pegada. Super clima, não. O cachorro maravilhoso traz alegria pra casa. Quanto é maravilhoso, né, Lá? É uma delícia. Eu adoro. Escuta. Ai, é carinho, é amor, né? Muito amor. É. Nossa, quando ela me olha com aquela cara de pug... Nossa. Ô Mara, posso te fazer uma pergunta? Claro, amor. Com relação ao agronegócio num todo, assim, o que você pensa sobre... Bom, primeiro que eu penso que a gente não consegue separar o agronegócio do meio ambiente. A gente tem que sempre pensar no agronegócio sustentável. Sabe uma coisa que eu penso, Ju, que é um sonho que eu tenho? Que eu estou tentando trazer aos poucos, sabe, para o nosso plano de governo, para as nossas plataformas. É que eu acho que a gente tem que ter, inevitavelmente, hortas verticais na cidade, sabe? Para que a gente tenha fontes de alimento que não importa se é rico ou se é pobre, que todo mundo coma com a fonte que venha do mesmo lugar. E que, assim, seria uma forma, além de abrir as portas para muito emprego, a gente consegue fazer com que a comida seja distribuída de uma outra forma e que chegue no consumidor final sem passar por tantos estágios e que promova, sabe, a agricultura familiar, o pequeno agricultor. Eu que agora passei a me interessar muito, né? Embora eu more num apartamento, eu planto muita fruta, eu planto tomate, porque eu tenho terraço. O Lula falou que o agronegócio é fascista. E direitinho. Você concorda com ele? Claro que não. Como assim, fascista? Não, o que ele falou, né? Eu acho que assim, do mesmo jeito, né, que eu tô aqui falando, puxa, eu tô numa fase que eu não como animais, mas eu tô adorando comer o prato que a Ju fez pra mim e sentindo o cheiro da carne. Entendeu? Isso tá me completando, tá me trazendo acolhimento. E eu, assim, eu não acho que o fato de eu não estar comendo bicho no momento, que eu seja a certa, a correta e que alguém seja errado. E eu acho que na política a gente tem que ser assim. Sabe? Você respeitar a opinião do outro. Agora, dizer que o agronegócio é fascista é um fascismo. Vamos falar um pouquinho de eleição? Porque é o seguinte, nós temos hoje, atualmente, uma eleição mais polarizada
E justamente uns 20%, eu fiz mais ou menos uma conta, se a gente somar os votos do Ciro Gomes com os votos da Simone Tebet, com os votos daqueles candidatos que têm 1%, 0% e tal, nós vamos ter mais ou menos 20% das pessoas. Fora os que não vão votar, que estão dizendo que, enfim, nem vão votar. A abstenção, né? O que eu quero entender é o seguinte, falta mais ou menos 15 dias para a eleição, 10 dias para a eleição, algo em torno disso. Nós estamos gravando agora, falta mais ou menos um mês, mas vai dar aquela exibida mais para frente. Aí a gente dá, tipo, falta 15 dias, mas na realidade não falta, né, querido? Só para dar uma... Exato. E aí o meu ponto é o seguinte, o que está faltando para a terceira via? Falta, sim. Por que a terceira via hoje ela não passou justamente de 2 dígitos? Onde é que errou? Faltou unidade? Falta estratégia? O que falta para a terceira via? Eu acho que foi todo um processo de construção, primeiro da Simone dentro do partido dela, né, que ela teve que vencer vários obstáculos para chegar onde ela chegou. Depois a escolha do vice também foi outro processo. Como é que foi de esse seu processo? negociações, de articulações. Então, o Tasso Gereissati, que, puxa, é um senador que é uma referência para mim, eu admiro muito, ele estava ali cotado para ser o vice da Simone, ele próprio foi o primeiro a me telefonar. Porque depois de uma pesquisa qualitativa que fizeram, perceberam que, puxa, que o público está querendo mulher e que talvez não, e que eu agregaria muito mais na chapa do que ele. Foi uma conclusão de todos por conta dessa pesquisa. E, na verdade, o horário eleitoral começou agora. Então, eu acho que agora que as coisas estão começando... Você acha que ainda vai ter um outro processo pela frente? Eu tenho certeza, porque... A Simone foi bem no debate da Band. Foi bem no debate. Ela foi então, bem. Eu acho que ela foi muito bem, muito precisa, foi firme, sem ser grosseira, sabe? Foi propositiva. E se você pensar de todos que estavam lá, puxa, a Simone é a que menos tem experiência em debate. E ela foi muito bem. Então, eu acho que agora que é o momento de crescer e fazer a virada, sabe? Eu acho que pode ter demorado porque os outros já estavam... Agora, nesse caso, nós estamos falando de um MDB e de um PSDB. Ambos os partidos, ao longo dessa construção, tiveram construções tumultuadas, né? Até hoje, por exemplo, o senador Renan Calheiros é contra a candidatura da Simone. Dentro do PSDB também não tem aquela aderência. O próprio Rodrigo Garcia tem, sei lá, 3 candidatos a governador, presidente, no palanque dele aqui em São Paulo. Não faltou também uma unidade dos partidos na sua análise? Olha, falando do MDB, por exemplo, o MDB, né, que é um partido grande e tem pensamentos diversos lá, mas eu te garanto que os bons estão do nosso lado. Ô Mara, eu tenho uma dúvida. Essa é a dúvida que todos se questionam. Vocês estão lá brigando para ir para o segundo turno, a luta é para ir para o segundo turno. Mas caso isso não venha a acontecer, a gente tem um segundo turno Lula e Bolsonaro. Você acha que a tua chapa hoje, a Simone Tebet, ela tende a apoiar o Lula, ela tende a apoiar o Bolsonaro, ou vocês vão pegar um avião e ir para Paris, como Ciro Gomes fará? Certo? Porque Ciro Gomes vai... Ciro Gomes vai dar uma... Ciro Gomes vai dar um rolê. Nenhuma das anteriores. Nós vamos para o segundo turno e pronto. Ó. Para isso você tem que conquistar meu voto. Ah, com certeza. Até o final da entrevista eu vou... Como é que conquista o teu voto? Vou reconquistar seu voto. O que eu preciso? Não, lógico que não. Faz o merchan da Embrada que você ganha. Não, lógico que não. Eu queria te questionar e te perguntar a respeito justamente dessa relação hoje executivo e governo federal. Executivo e poder judiciário. Porque no final de agosto, a gente viu o ministro Alexandre de Moraes autorizar justamente por parte até da Polícia Federal uma operação com 8 empresários. E aí o que me chamou a atenção nessa operação foi o seguinte, foi uma operação da Polícia Federal que quebrou sigilo fiscal, quebrou sigilo telefônico, suspendeu das redes sociais, enfim, fez inúmeras ações aí que obviamente restringem ao direito das pessoas. Por conta e se baseado numa conversa de WhatsApp.
justamente deles fazendo algum tipo de apologia a uma possível ditadura, né? Até um empresário fala lá que eu prefiro a ditadura do que a volta do PT lá. Mas eu queria entender um pouco como é que você avalia isso. Você acha que o Supremo, de alguma forma, foi um pouquinho a mais do que deveria? A gente tem que primar por uma certa liberdade das pessoas e preservação desses direitos. Como é que você enxergou isso, você que é candidata a vice-presidência? Olha, Paulo, eu enxergo que a gente tem que respeitar muito as nossas instituições para conseguir manter a democracia. E eu acho que uma decisão do Supremo, eu acho que a gente tem que respeitar, e eu sigo aquela máxima: a decisão do Supremo a gente não comenta, a gente obedece. Então, Mesmo sendo abusiva? Mas você não acha que... Então, eu acho que não está no meu papel achar, nesse caso. Porque eu acho que a gente tem que ter muito respeito pelas instituições. Não, eu não estou de maneira nenhuma pregando desrespeito pelas instituições. Eu nem quis dizer isso. O que me chama a atenção, só que é uma coisa que eu acho, pelo menos, que eu acho que é isso que a sociedade, pelo menos essa parte, talvez mais de centro-direita, de direita, acabou não achando correto, que é justamente uma operação policial, ela se basear numa conversa de WhatsApp, independente de quem seja, assim, e o que esteja fazendo. Uma conversa de WhatsApp, pelo menos ao meu ver, ela não pode ensejar uma operação em que você quebre sigilo, em que você suspenda a conta de rede social. Isso é uma coisa que eu, pelo menos, acho. E eu te faço essa pergunta justamente por você também ser senadora e ser responsável pela fiscalização, justamente, da ação desses ministros. Então, a gente talvez não conheça profundamente todas as razões, sabe, para avaliar. E eu não consigo enxergar de uma forma tão abusiva assim, por conta de onde tenha vindo a fonte da necessidade do ministro ter tido a decisão que ele fez. Acho que pode ser WhatsApp, pode ser Instagram, pode ser... Acho que de onde veio não é o que importa, mas a qualidade do conteúdo que foi avaliado. Eu entendo, eu só discordo nesse sentido de que isso não é crime. Dar opinião no Brasil não é crime. Eu sou absolutamente contrário a essa opinião, tá? Não estou dizendo que isso é legal. Eu estou dizendo só o seguinte: se você abrir o WhatsApp de toda essa galera que está aqui agora, os caras ficam xingando os outros, é uma coisa impressionante. Assim. Impressionante. Tinha que ir todo mundo para cadeia aqui, baseado no que o Alexandre de Moraes fez. Então, se você pegar, por exemplo, o WhatsApp do Mosquito, é um negócio assim inacreditável. Querido, esse é o meu ponto, entendeu, Mara? Do tipo assim, você criminalizar a fala. Isso é uma coisa que pro Paulo assim pega, entendeu? Por isso que eu te fiz essa pergunta. É uma coisa que me incomoda, assim. Eu não acho legal você... Porque senão todo mundo que fala mal no WhatsApp, de alguma forma, vai ter algum tipo de investigação, entendeu? Você não pode. Outro dia eu vi uma decisão da... Lógico que eu concordo quando a Mara fala assim, decisão tem que ser cumprida mesmo, porque senão vira anarquia. Eu concordo. Mas ela pode vir a ser criticada e questionada. Isso, aí nós estamos numa democracia justamente por isso. Mas eu vi uma condenação por parte do Tribunal de Justiça aqui de São Paulo de um empresário, acho que deve ter sido o Luciano Hang, um puta louco. Mas eu acho que o louco tem que ter direito de falar o que ele quiser. Esse é o meu ponto. Porque ele xingou um padre no WhatsApp. Aí ele xingou um padre no WhatsApp e aí a justiça falou, R$8 mil de multa pra você ter xingado, cara. Pô, se pegar o WhatsApp das pessoas aqui, vocês tudo vão ficar endividado, Não, mas ele já fez pior, Paulo, eu vou te falar. Esse é o meu ponto. Por exemplo, ele chegou tirando todas as vagas de pessoa com deficiência da loja dele, dizendo, entendeu, que essas pessoas nem saem de casa, que essas pessoas, atrapalham, incomodam, e que esse papo de ter não sei quantas vagas que ele não vai respeitar. Então, assim, eu acho que esse aí já tem um histórico, sabe? Eu entendo, mas histórico num processo jurídico não pode ser... Não, isso é contra a lei.
Não, eu lei. entendo, perfeitamente. Ele lá tira a vaga, ele está desrespeitando a legislação. Né? Enfim, eu queria falar com você a respeito de um projeto teu que você tem a respeito do canabidiol. O que é isso que você está pensando? Conta pra gente. Na verdade, tem alguns projetos tramitando lá, projetos de lei. Tem um que está bem já avançado, mas assim, não é um projeto de minha autoria, mas é um tema que eu trabalho muito, eu defendo bastante. Eu sou usuária de cannabis medicinal, inclusive nessa desintoxicação que eu fiz, ainda bem que tinha a cannabis medicinal, porque eu troquei um medicamento super pesado por um medicamento que vem de uma planta, que é a cannabis medicinal. E eu tô super bem. Só que assim, é um medicamento que ele tem resolvido o problema de muitas crianças que têm convulsões, pessoas que têm epilepsia, muitas pessoas com doenças raras, que é uma área que eu trabalho muito, que era totalmente negligenciada, não tinha uma política pública para doença rara, e são mais de 15 milhões de brasileiros com algum tipo de doença rara. Um medicamento que tem feito bem para ansiedade, para pessoas que têm depressão, para quem tem câncer. E hoje a política que a gente tem no Brasil é uma política de importação, então só rico tem direito a se tratar com cannabis medicinal. Você acha que a gente vai conseguir avançar nesse tema? Porque tem muito preconceito, né? Então, tem preconceito, a gente tem que conseguir levar a informação de que você ter cannabis medicinal acessível para toda a população, a gente não está falando de boca de fumo, a gente não está falando de liberação de drogas, a gente está falando do medicamento, de uma planta que chega a ser milagrosa, de tantos bons efeitos que ela consegue fazer na saúde do ser humano. Nossa, eu tenho gratidão de poder me tratar com cannabis medicinal. O mosquito adora uma cannabis, né, querido? Você vai liberar a primeira pedra. Você foi eleito? Então, nesse momento, mosquito, assim, não vai dizer que eu vou perder seu voto, que eu vou ficar #chateado. Porque eu não quero que as coisas se misturem. A gente precisa urgente fazer com que a cannabis medicinal chegue nessas pessoas. Nós reconheço, olha, por exemplo, tem uma ONG chama Cultive. Ela teve agora um habeas corpus para poder fornecer cannabis medicinal para muitas pessoas. E a razão da criação dessa ONG é uma menina que tem síndrome de Dravet, que é uma síndrome gravíssima, ela tem autismo associado. Ela não se mexia, ela não falava e ela se batia. Pois ela começou a utilizar, ela foi na minha casa andando, ela trocou ideia comigo, entendeu? Aquilo, nossa, foi uma emoção para mim. Então, imagina quantas pessoas a gente tem no Brasil na situação da Cacá, dessa menina, e que não tem acesso, entendeu? Porque, e assim, não precisa dizer, não precisa ser muito pobre para não ter grana para pagar, porque é muito caro o importado. Então, você tem, sabe, dependendo do salário da pessoa que nem vive em condições vulneráveis, não tem grana para bancar um tratamento desse. Você sabe que ela falou uma coisa que eu concordo muito, que esse debate da cannabis medicinal, ele é contaminado quando você faz exatamente essa sua pergunta tendenciosa que você fez. Absolutamente tendenciosa. Eu não fumo. Por incrível. Tenho todo porte e tal. Mas ele trouxe o cachimbo dele aqui, ó. Mas ele trouxe o cachimbo dele. Quer dar um peguinho? Mas ó, com certeza você perdeu o voto deles aqui, ó. Não, mas vou falar sério. Mas porque, eu não estou fazendo apologia contra. E assim, por exemplo, eu estava na Suíça agora. E na Suíça você chega na tabacaria, você tem um cardápio, você compra e você pode fumar, e não é contra a lei. Eu sou absolutamente favorável, tá? Eu sou E ainda você compra, sentido. porque vem o percentual de CBD e o percentual de THC. Você escolhe lá.
que eu falei que misturam as coisas, que uma coisa é você tratar a cannabis medicinal, que eu acho que é, um avanço e precisa ser rápido isso. Precisa ser rápido. A outra coisa é são os tendenciosos, que justamente, e aí, vai liberar essa droga toda aí? Aí já chega o conserva na mesa, já o tiozão do Zap, a tiazona do Zap falando que o Brasil vai... Não sabe. Esse é o problema. É o que a gente está sofrendo no Senado, está sofrendo isso no Congresso, porque aí chegam os senadores com umas falas assim, que de arrepiar, que você fala, o que esse cara tá falando, entendeu? Que fala que, puxa, que você liberar cannabis medicinal vai deixar toda a população drogada e que vai acabar com a vida dos jovens. Esse então, é o problema. assim, é uma distância muito grande, sabe? De uma coisa para outra. É proibido, mas todo mundo arruma onde achar, né? Você não acha que se baseadinho fácil pegar? Então, Meu acho que Deus se do liberar, céu. já vai de qualquer jeito. Corta essa parte, por favor. Mas, Sabe sim, sabe sim. Corta essa parte. então, e que fique na parte que vai cortar também, tem um problema de qualidade, porque se todo mundo arruma, mas você não tem noção o que você está fumando. Enquanto que lá na Suíça, você vai na tabacaria, está escrito lá onde foi plantado, como foi feito, como foi colhido e os percentuais de tudo. Exatamente, é igual comida de qualidade. Vendo, Pedrinho? E Escuta. alguns medicamentos têm que ser provado que funciona, né? Outros que estão sendo viabilizados aí que nem sabem se funciona, meu. Loucura, cara. Isso é uma loucura, né, meu? Não, sabe o que é loucura? É muita hipocrisia, porque você vai lá, você compra um tarja preta, entendeu? Suave, tranquilo. Super suave, tranquilo. Ainda toma com vodka, né? Enquanto que, poxa, cannabis medicinal é um fitoterápico. Agora eles estão descobrindo várias propriedades dos terpenos que tem na planta, que é aquilo que traz o perfume da planta. E várias qualidades medicinais. Então, puxa vida, a gente tem o que a gente tem de pesquisador bom no Brasil, que acaba indo pesquisar fora, porque aqui não dá. E a gente poderia, sabe, ser um país que já estivesse à frente de muitos outros com relação a isso. E tem tantos bons exemplos, sabe? Israel é um bom exemplo, o Canadá é um bom exemplo, muitos bons exemplos a seguir, né? E tantos pesquisadores que poderiam estar descobrindo muito mais qualidades e propriedades dessa planta, propriedades curativas, e a gente fica nessa discussão, sabe, retrógrada que não vai para frente. Muito Olha, eu bem. posso fazer uma Por pergunta? favor, meu amor. Eu fiquei curiosa assim para saber se você é tetraplégica de nascença ou se você sofreu um acidente, como que foi? Se puder contar um pouco pra gente. Claro que eu posso. Eu sofri um acidente quando eu tinha 26 anos. Eu estava vindo da praia, na Serra de Taubaté, estava vindo de Paraty. E aí eu estava com o cara que eu namorava, que estava dirigindo, e com um amigo que estava sentado atrás. E aí ele perdeu o controle do carro nas curvas lá, né? E a gente caiu uns 7 metros. Aliás, a gente caiu 15 metros. 15 metros. Capotou 7 vezes o carro. Nossa. E aí, puta, eu quebrei o pescoço, mas eu quebrei muito em cima. Porque assim, quanto mais para cima você quebra, mais compromete. Então eu fiquei numa situação que eu não falava, eu não me mexia nada. E eu não respirava mais sozinha. Eu só conseguia respirar com auxílio de aparelhos. E aí foi assim uma situação que, para eu me comunicar, eu tinha que... a minha mãe fez uma tabela assim com as letras do alfabeto e apontando letra por letra, e eu piscava para falar, para fazer a palavra, para fazer a frase. Então, assim, uma coisa que eu nunca recuso hoje é um convite para falar. Porque você imagina que hoje é meu instrumento de trabalho, é a voz, né? O prognóstico dos médicos é que eu jamais voltaria a respirar sozinha. E faz muita diferença você ser preso numa tomada, né?
e você poder ir e vir. Eu acho que o fato de eu não me mexer acabou não pesando, porque... Você achou que fosse ser muito pior? Porque ia ser muito pior. Né? Então, assim, o fato de eu ter voltado a falar e conseguir respirar sozinha me deu uma sensação de liberdade tão grande que acabou não pesando o fato de eu não ter É isso que eu ia perguntar, assim, se isso te transformou em outra pessoa, ou se você manteve sua vida, seus sonhos continuaram sendo os mesmos, ou se isso atrapalhou de alguma forma. Eu te digo hoje que os meus sonhos mudaram, sabe? Eu comecei a ver o que é ser uma pessoa com deficiência no Brasil, por exemplo. E eu acho que mudou muito a minha visão. Porque aí, puxa, eu sou publicitária formada, eu sou psicóloga também. E perdeu um pouco o sentido trabalhar para ganhar dinheiro, sabe? E eu comecei a ver que, embora eu tenha uma lesão muito severa, mas nunca me faltou nada. E isso, para uma pessoa que vive numa condição financeira que não tem uma condição boa financeira, é quase um atestado de morte, porque a pessoa fica jogada numa cama, cheia de feridas, com infecções no corpo, sem poder sair. Puxa, se eu não tivesse um cuidador, eu sou a primeira pessoa a ser vereadora, deputada, senadora, que entra com uma cuidadora dentro do plenário, que vai nas reuniões, né? E quem é que pode ter um cuidador? Então, e se eu não tivesse a Kézia, no caso, eu não faria nada. Ó a Kézia aí, ó. Mostra a Kézia. Ó a Kézia aí. Vem cá, Kézia. Eu não ia conseguir fazer nada. E esse é assim um dos grandes desafios que eu tenho na vida, é fazer com que o Brasil tenha uma política de cuidados, sabe? Que todas as pessoas possam ter direito a um cuidador, sabe? Um cuidador de idoso, um cuidador para quem tem uma doença crônica, porque, poxa, isso mudou minha vida. E eu sei o quanto uma oportunidade pode ser transformadora. Eu falo assim, eu tive a oportunidade de fazer 2 faculdades antes de quebrar o pescoço. E o que é difícil para uma criança hoje com deficiência estudar? Primeiro por toda a discriminação que ela passa, né? Muitas vezes ela chega na escola, a escola vira e fala, você não vai ser feliz aqui. Isso é uma recusa de matrícula tácita. Sabe, a mãe nesse momento, ela quer a escola, então ela não vai nem denunciar, porque ela vai procurar a escola para o filho. Então, assim, eu mudei a minha cabeça. Eu estava até comentando hoje, acho que eu não mudaria nada na minha vida. Porque eu poderia não ter entrado naquele carro, sabe? Porque a gente tinha bebido, o motorista, que era o meu namorado, tinha bebido bastante. Com certeza isso interferiu. Influiu. Por isso eu falo, jovens, pelo amor de Deus, peguem um táxi, peguem um Uber, não dirijam depois de beber. Porque eu sofri esse acidente e quebrei o pescoço por conta disso. Né? Mas eu consegui chegar onde eu estou, porque eu tive toda a assistência possível e infelizmente não é a realidade da maioria dos brasileiros. Ô Mara, deixa eu te agradecer pela sua participação aqui hoje no nosso Talk Churras. O papo foi maravilhoso. Vocês estão emocionados aí? Estão todos chorando. Tá chorando, né, querida? Eu vou votar por você. Jorginho, você está chorando, né, Meu Jorginho? Deus, maravilhosa. De verdade, tem meu coração. Você é lindo. Você também. Dieguinho, é isso, querida? É inspirador, né? Parabéns. Obrigado, Mara. Gente, lembrando que toda semana tem Talk Churras, novos episódios do nosso programa. Eu queria muito te agradecer mais uma vez. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Eu que agradeço. Boa sorte do fundo aí. do coração, agradeço seu esforço de fazer uma Imagina. comidinha maravilhosa para mim, que estou nessa fase.
E agradeço o carinho, agradeço o acolhimento e agradeço vocês também. Obrigada. E turma, olha só, nós estamos com não é só Jorginho não, nós estamos com um TikTok ativaço, meu, tá super ativo, meu, tá, meu, 10K. nossa, meu, negócio muito louco. Tem também um Insta de Reels, meu, só Reels lá, meu. Só cortes. Meu, tá, meu. Cortes, o talk show, Puta articulação. E tem também o nosso canal, se você quiser se inscrever, deixa aquele like, se inscreva, clica no sininho para receber todas as notificações, tá tudo certo, certo? Turma, é isso? Certo? Nos vemos. Posso falar só mais uma próximo. coisa? Por favor, meu amor. Você fala o que você quiser aqui, meu. Então eu vou falar que a gente não quer mais ver o Brasil dividido com ódio. A gente quer unir o Brasil com amor. Então, assim, muito obrigada pela oportunidade. Vote 15. Tchau, turma. Um beijo pra vocês. Valeu.